Olá, gente, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Estamos no período de outono, uma das melhores estações aqui na Itália, porque nós vamos ver agora as árvores que ficam todas coloridas na parte de Val Zodana, que é Val Zodana. Esse paizinho que eu tô aqui agora se chama Dont. Subimos aqui mais um pouco, essa localidade se chama Vila Divina. Daqui de cima dá para ver todo o paizinho lá embaixo. Looking for a child star missing in London, hanging with a new crowd that dressed like the undead. If you're jumping bail, you know he's gonna find you, so you better figure out where you're gonna run to. Where you gonna run to now? In the jungle, he got snakes on a plane. The bounty hunter's coming and don't care if you're framed. You don't know him, he's a man with no name. The bounty hunter's coming and he don't care. A lawyer's got a double life going on the side, while living with his in-laws, he was caught in a lie. You can try to cover up your tracks, but he'll find out. So you better not have a doubt about what you're gonna do now. What you're gonna do now, yeah. Hunt in the jungle, he got snakes on the plane. The bounty hunter's coming and don't care if you're framed. You don't know him, he's the man with no name. The bounty hunter's coming and he don't care. They're looking for justice and wanna bring you back. That reward is his living and he can't help that. No, he can't help that. No, no, he can't help that. No, no. Looking for a duck D lost in Arizona. His mother's been waiting days for them to phone her. As long as you're alive, you know he's gonna find you. So just hang tight and you might see him coming. E agora vamos começar a descer, passar por esse inteirozinho, se não cair aqui embaixo, né, rolando. Passar aí por cima, devagarzinho, devagarzinho, devagarzinho. Vamos fazer lá embaixo toda a curva, vamos pegar uma estrada normal, sempre de bosque ali do outro lado.
para chegar até lá embaixo em Donte. Olha aqui, gente, meu marido me fez passar toda essa parte aqui, quase me fazendo cair. Acho que ele tô aqui para me amassar, sabe? Apesar que eu não tenho nada para deixar de herança, mas, né? Agora, o paizinho tá lá embaixo, né? Aí agora, quer que eu desça aqui? Deixa eu mostrar, bem pertinho. Botar na bolsa para não cair, tem que ter tudo nas costas. Aqui. Vou passar aqui, descer, né? Ele que vai filmar agora com a câmera dele.